Hier auch einfach nur Fehler. Timor-Lorossai, em Tetum, significa o lugar onde nasce o sol. Timor-Leste é uma ilha pequenita localizada entre o norte da Austrália e o sul da Indonésia. Banhada pelos oceanos Índico e Pacífico, esta faixa oriental de território da ilha de Timor tem 14.874 km², o equivalente ao estado de Sergipe, no Brasil, e faz fronteira com Timor-Oeste, território indonésio. Com clima equatorial, Timor tem as mais variadas paisagens, que vão das montanhas às praias cristalinas com seus Este povo sofreu um dos massacres mais cruéis da recente história do século XX. Teve praticamente um terço da sua população dizimada ao longo dos quase 25 anos de ocupação indonésia. Algo tão terrível, só mesmo comparável ao Holocausto nazista. Uma história de coragem e esperança, mas, sobretudo, de morte e incerteza. O sonho de um futuro melhor, que venha para curar as marcas do passado, de um massacre. O massacre que o mundo não viu. A população do país é hoje estimada entre 600 e 800 mil habitantes. Aldeias como Laleia, Mirtuto e Ermeira. Não, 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 não
Esta é a história de um povo que hoje não tem escolas, nem hospitais, nem polícia, nem cartórios, nem casas, nem cidadania, nem nada. São as marcas deixadas pela saída violenta do exército indonésio que queimou todo o país em setembro de 1999. As sequelas na economia são imensas. O desemprego é quase absoluto e a situação da população por todo o país é precária, principalmente na alimentação e saúde. O comércio é todo feito pelo povo em feiras livres, utilizando ainda a rupia indonésia como moeda de troca. Nada muito além de produtos alimentícios básicos e algum artesanato. Agricultura é o principal vetor econômico do país, sendo o café o produto mais cultivado. Outras atividades tradicionais também fazem parte. No interior, ainda pode-se encontrar um pouco das construções tradicionais, o que resistiu à fúria indonésia. Lindas casas típicas, algumas de palafitas e seus significados históricos. Os timorenses têm a sua grande paixão, o galo. E também a sua mania, quase um esporte nacional, a briga de galos. Aqui em Timor, como de uma maneira geral nas ilhas vizinhas, há muitas etnias de forte tradição guerreira. Em Timor há mesmo tradição da caça às cabeças, quer dizer, quando venciam os inimigos na guerra, cortavam-lhes a cabeça e guardavam as cabeças, colecionavam as cabeças dos inimigos como troféu. O povo de Timor deve ser o produto de um cruzamento de várias vagas migratórias que aqui passaram e para aqui naturalmente vieram através da Ásia. E, portanto, devem ter primeiro passado os antepassados dos aborígenes australianos, depois os antepassados dos papuas e depois, então, finalmente, os austronésios. Eu digo, então, finalmente, porque os austronésios é que é a base fundamental do povo timorense, que trouxeram o tipo físico predominante em Timor e que trouxeram a maior parte das línguas de Timor. Timor era constituído por uns 30 e tal reinos, ou 40. Os reinos mantiveram a sua autonomia até ao princípio deste século, portanto eram vassalos da coroa de Portugal, mas os reis eram autónomos, os portugueses não interferiam na administração interna do reino, estava só um governador em Dili e, portanto, havia uma tradição de liberdade. Transformaram Timor numa espécie de favela, de bairro da lata, porque destruíram as aldeias tradicionais por causa da guerrilha, as casas eram de madeira, puxavam-lhe o fogo e elas ardiam e desapareciam. E depois, por razões militares, puxavam as populações para o longo das estradas e, portanto, a gente viaja ao longo das estradas e Timor tem um aspecto repelente. Quem conheceu Timor noutro tempo, aquela beleza das aldeias tradicionais, hoje é preciso ir assim para o interior e para ver aldeias tradicionais com aquela construção tradicional, porque o idolata. Estrategicamente falando, Timor, um pedaço de ilha, metade de uma ilha pequenita, ser independente, causava receios na Indonésia. A Indonésia, em 65, sufocou a rebelião dentro da Indonésia. Portanto,
Dez anos depois, aparece Timor, pequenito, tentar ser independente. Isto seria incendiar de novo os ânimos separatistas, né? Quem conquistou a Indonésia foi a Companhia Holandesa das Índias Orientais. Era uma companhia de comércio, só tinha fins de lucro e fins comerciais. Quem chegou primeiro a Timor foram os missionários, que não tinham fins comerciais, mas, por outro lado, tinham fins religiosos e culturais. O enraizamento da cultura portuguesa era muito maior do que da cultura holandesa na Indonésia. Em dia de festa, é com este garbo que eles desfilam, empunhando com comovido orgulho as velhas bandeiras portuguesas que estiveram enterradas para que os japoneses as não levassem. A Indonésia é um império, não é um país. Mais de 300 línguas, não tem história unida. Só um império holandês que eles entregaram aos javaneses. A maioria dos povos da Indonésia, fora de Java, não gostam dos javaneses. Dizer que o povo não terá independência será mentira. Por causa da política de descolonização adotada por Portugal após o 25 de abril de 74 e com o progressivo abandono da ilha de Timor depois de mais de 400 anos de colonização, surgem em Timor-Leste os 5 primeiros partidos políticos. Em meio à pressão da Indonésia pela integração, os dois principais partidos pró-independência, UDT, União Democrática Timorense, e Fretilin, Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, entram em conflito, começando assim uma guerra civil. Após meses de conflito interno, a Fretilin e seu grupo guerrilheiro, as Falintil, assumem o poder e proclamam a independência da República Democrática de Timor-Leste. Portanto, no fundo, foi uma questão que se passou aqui em Dili entre jovens partidários de um partido e de outro que disputavam o poder. Quer dizer, foi uma guerra que não teria, se a Indonésia não tivesse intervindo. Simplesmente não tiveram o bom senso para ver que estavam a abrir a porta para a invasão indonésia. Foi o argumento indonésio. Foi o argumento indonésio. Contudo, deve-se dizer que antes mesmo de aparecer a conflituosidade entre partidos timorenses nacionalistas, a Indonésia já estava a violar a nossa soberania, enviando para aqui agentes, preparando já o caminho para isso. Olha, praticamente a nossa guerra é uma guerra mais política, não é? Porque, como sabe, o nosso objetivo é realmente alcançar a nossa independência. A presença militar indonésia foi rejeitada por motivos estruturais e por motivos conjunturais. O comportamento bárbaro das tropas, quando Dili foi bombardeada por 16 navios de guerra, bombardearam o seminário onde eu dei aulas outrora, depois mataram dezenas de pessoas na rua, inclusivamente mataram os enfermeiros do hospital que queriam dar assistência às pessoas. Portanto, isso começou a criar uma certa aversão aos indonésios. No dia 7 de dezembro de 1975, dias após a Fretilin decretar a independência, começa a ocupação indonésia. As tropas de Suharto bombardeiam Dili. A população, aterrorizada, foge para as montanhas sob a proteção das Falintil. Iniciamos a guerra em 75 com 27 mil homens. Durante quase 4, 5 anos, era uma guerra de posição. Nós tínhamos o controle de toda a população, tínhamos a administração organizada, tínhamos a agricultura, a educação organizada. Infelizmente, o inimigo conseguiu destruir isto tudo aplicando as campanhas, eles chamavam isso de campanhas alternadas de aniquilamento. Até que em 79, 78, as tropas indonésias desencadearam grandes operações militares. Nós tínhamos mais de 90% da população toda nas montanhas conosco. Concentravam números muito elevados, quase 45 mil homens, com o apoio da artilharia pesada, da aviação, e foi fustigando, atacando de base em base. Eles destruíram as nossas bases, uma de cada vez. Os guerrilheiros também, muitos deles se renderam. 60 e tal membros do Comitê Central, a Direção Superior da Luta, reduziram a dois elementos.
Nós estávamos no leste, viemos aqui à procura de outros grupos, como vimos que não havia mais, resolvemos continuar a guerra, então decidi tomar a liderança. A nossa palavra de ordem era a luta continua, pátria, pátria ou morte, a luta continua. Nos primeiros anos de guerra não havia necessidade de treinar a guerrilha, porque quase todo o adulto, o cidadão adulto timorense, seja iletrado, seja doutor, seja quem for, nós todos sabíamos pegar em armas. Nós vivíamos nas cavernas, debaixo das árvores. Sim, durante três anos durante sempre fugia. Ficávamos parados durante dois, três meses, depois andávamos. Novamente, sempre a fugir. Nós. O segundo tinha, naquela altura, 4 anos e o mais velho, 7 anos. O mais velho, principalmente, antes de morrer, ele dizia: mamá, mamá, eu não quero morrer. Como a morte subia dos pés. E aquilo foi uma tristeza que eu agora, lembrando, para mim, uma trauma, né? Minha senhora, naquela altura, ver os meus filhos a morrer. Mamã, eu vou já morrer. Mamã, eu vou já morrer. Mamã, eu tenho fome. Aquilo, não tenho palavras para dizer, para explicar, porque isto é uma coisa, um sofrimento que eu não sei explicar. Ver o filho a morrer aos poucos, não por causa, só por causa da comida. Morreram também, foram enterrados, levaram-se assim, deitaram só, não sem sei. Sem o caixão. Sem o caixão, nada. Sem foram roupa. Foram como se diz, em casca de árvores, que árvores. Nós abrimos, depois metíamos lá dentro, depois aquilo tudo amarrado. Eles faziam lá o buraco e depois enterravam. E nós ali éramos umas centenas de guerrilheiros. Falávamos com a população, íamos a uma aldeia, a um povoado. Como é que é? Continue lá em cima. Nós ainda não morremos todos. Este ano ainda não temos nada. Para o ano vamos produzir, vamos dar de comer a vocês. Nós, nos primeiros meses, os guerrilheiros vestiam-se de sacas. Não faz mal, filhos. Vão lá para cima, vão continuar a matar o inimigo. Olhando para o céu, vendo a palavra de Deus, Deus diz, tu possas ver. Ao povo, isso é que me deu coragem. Antes da invasão, eram apenas 30% de católicos. Apenas. E praticamente os 30% de católicos são os que sabem ler e escrever. A lei indonésia dizia, quem não tem religião é comunista. Era assim na Indonésia. Entraram aqui, obrigaram todo o mundo a ter religião. Então, velhos que não sabem, velhos que guardavam aquelas crenças, tinham que ter uma religião. Em 2 anos já havia uma subida de 90% de católicos. A visita do Papa, em outubro de 1989, teve a intenção de mostrar que Timor-Leste deixara de ter problemas de segurança e que a população tinha aceito a integração à Indonésia. A missa papal terminou com uma manifestação pela independência. Duas outras manifestações sucederam-se em janeiro e setembro de 90 e acabaram em confrontos entre estudantes e militares. Crianças, as mulheres que ficaram aqui mesmo durante o massacre e outros jovens que sentaram aqui e cantaram canções
políticos da Liberdade de Timor. Aconteceu que um dos nossos colegas, chamado Sebastião, foi morto na igreja de Moteia. Sebastião foi mais um símbolo, como... O massacre de Santa Cruz se deu a 12 de novembro de 1991, 15 dias depois do assassinato de Sebastião Gomes, um jovem líder da resistência estudantil. Deveria ocorrer uma visita de deputados portugueses a Dili, previamente negociada com Jacarta, e os timorenses preparavam-se para demonstrar sua recusa pela ocupação. Devido à objeção da Indonésia, a delegação portuguesa cancelou, de última hora, sua visita a Timor. Houve uma missa em homenagem a Sebastião Gomes. Logo após, os manifestantes marcharam até o cemitério de Santa Cruz, onde foram recebidos barbaramente pelo exército indonésio. Esse massacre tornou-se conhecido pela imprensa mundial. Em este momento, não era possível fazer uma manifestação. Era um suicídio. Foi uma operação, obviamente, sistemática. Eles chegaram ali, dispararam durante mais de 30 segundos, tem que ser. Não sei quantos milhares de balas que eles dispararam. Logo, os que sobreviveram ali afora, eles sacaram as facas e deram com as facas para matar. Chegou a sentar a meu lado aqui mesmo, teve 5 facadas. E em Portugal, um efeito muito forte foi que eles ouviram a gente timorense rezar em português. A gente que esteve aqui dentro, eles bateram, capturaram, amarraram assim, os dedos aqui atrás, e levaram para a polícia. Há mais de 500 nomes de mortos e desaparecidos deste dia e dia depois. Levaram algumas das mulheres, as meninas, para o hospital militar. Ali foram violadas, mesmo as feridas. Para dizer quantos morreram aqui, quantos morreram no hospital militar, quantos fuzilaram ali atrás, eu difícil dizer. E naquela altura capturaram muita gente. Foram torturados, deram de comer cocó e a urina. Se alguém resistir em comer as sujidades deles, ou então em beber as urinas, serão espancados até morrer. O meu tio foi morto e o meu pai foi libertado porque minha mãe foi dar dinheiro ao comandante da agência da Indonésia. Já informámos muitas vezes a UNTAED sobre as vítimas daquelas mulheres que foram forçadas a usar os produtos anticoncepcionais. E as mulheres continuam com os produtos no próprio corpo. Numa guerra sempre traz conflitos. É a mãe quem sofre, a mãe quem tem os filhos que morrem, a mãe quem tem os maridos, a esposa que tem os maridos na prisão.
E ela própria, com o seu próprio corpo, é muitas vezes violada. E então, com aquela fúria, continuamos a intensificar a nossa clandestina. Eu trabalhei junto com o Valentim. Nós é que coordenamos com o Valentim. Valentim trabalha no mato. Nós aqui da resistência, aqui no interno. Somos a clandestina. Então, de vez em quando, nós fizemos reações contra os indonésios. Atirar os indonésios com pedradas. Às vezes nós, como que diz, assaltamos a casa deles. Sim. E matamos eles. Matavam também. Como? A facadas. Vocês usam aquela faca grande? Não usa mesmo a faca, é tenor. A faca natural. Esta faca leva para a montanha, para defender o corpo. Pois é, como se chama essa faca? Esta faca é o katana. Esta coisa é um discurso, senhora. Mataram muita gente, sim. A resistência se mantinha entre guerrilheiros e a população organizada, até que em 1992 os guerrilheiros da Falintil, agora não mais parte da Fretilin, recebem um duro golpe. A prisão de Aileu está prevista para as Falintil. Até 92, quando se deu a captura do seu presidente Xanato, reduzimos a 150 homens, uns 60 e tal anos. Para eles, o que lhes interessava era eu vivo, fazer declarações ou assinaturas, ou... da forma que eu sabia que não me iriam tocar fisicamente. Contudo, depois de dois dias seguidos de firmeza de posições, não podia dormir. Não me deixaram um minuto para dormir. Desde o primeiro momento que eles me fizeram a pergunta, agora considera-se cidadão indonésio? Mas se eu lhe disser assim, que eu agora me considero cidadão indonésio, você acredita? Faltava era dizer assim, seu estúpido general, não? A organização clandestina foi muito fragilizada, com muitos dos seus dirigentes presos ou mortos. Mas Xanana Guzmão continuou a comandar a resistência da prisão. E em 1996, finalmente, o mundo ouviu falar. De centenas e milhares do nosso povo, tornou a ser conhecido a nível mundial, principalmente quando os meus dois heróis receberam o Prêmio Nobel da Paz ali em Oslo, especialmente o seu bispo Ximenes Belo e o Dr. Ramos Horta. E Dom Ximenes Belo e Ramos Horta entravam, finalmente, na sala da Câmara Municipal de Oslo. Trouxe o Timor à ribalta, não é? Sobre o problema de Timor. Depois do Nobel da Paz, com a maior atenção da mídia e a pressão internacional, ter suas ações. Mas começaram então a formar o que seria dali por diante o maior problema de Timor-Leste: as milícias armadas em favor da integração.
grupos paramilitares de timorenses treinados e sustentados pelo exército indonésio para praticar o terror contra a população. Todos os generais da Indonésia, agora atuais, passaram todos por aqui. A escola militar deles foi em Timor. Mais de crimes. Elas tiraram um curso de criminologia. Como é que as milícias podem ter roupa? Como é que podem ter armas? Podem ter munições? Podem ter comida? Podem ter carro? Se não são suportados pelos próprios militares indonésios? Foi o Indonésio. Foi o milícias. Com este tentar ali no Indonésio, né? O tropa no Indonésio. Milícia vai à frente e tropa no Indonésio vira para trás. Houve também timorenses. Timorenses que trabalham com Indonésia. São os mesmos, basicamente, que agora chamam-se os milícias. Mas são soldados, são do grupo 744, 745, são batalhões timorenses ou misturados entre timorenses e javaneses. E ali há um dos piores assassinos da guerra aqui. Porque são pessoas completamente alienadas do próprio povo. Né? Alguns contam o caso de uma criança com 1 ano e meio, em que um homem da milícia ia disparar para a criança. A mãe disse, não mata a criança, mata-me a mim. O homem matou a criança e matou a mãe. Um dos casos mais chocantes de ação das milícias é a história do político Manuel Carrascalão. Ele teve seu filho Manuelito, de 18 anos, morto numa chacina na sua própria casa, onde estavam abrigados mais de 300 refugiados. E nesse dia minha mulher chegava de avião. O meu filho foi morto, é que devia ir ao aeroporto. Na altura de ir para o aeroporto, chegaram uma série de amigos dele, amigos e amigas. Ele ficou assim na dúvida, vai, não vai, então pronto, ficas e vou eu. Quando cheguei ao aeroporto, ele telefona-me, pai, a nossa casa vai ser assaltada pelas milícias. Eu parti imediatamente para a casa do comandante militar, estava a falar com ele, perguntou qual é o seu problema. O meu problema é que era assaltar a minha casa. E quando eu falei na necessidade da ajuda deles, porque iam assaltar a casa, eles riram e disseram, nós não podemos fazer nada, não somos neutros. E eu então disse ao comandante, não se importa, então dê-me armas que eu defendo a casa. Vá pedir armas do outro lado, nós não. Depois está dentro e disseram, você não vá à sua casa. Já mataram toda a gente, está lá. Não vale a pena ir lá. E entretanto soubemos que meu filho tinha morrido, não podia fazer mais nada. Pedimos então para que não dessem o cadáver do meu filho, que eles entregaram ao fim de 4 dias. E eu tenho a fotografia em que um amigo me deu e disse, este é o teu filho, foi enterrado vivo. E depois tiraram para te entregar. Foram encontrados pedaços dos corpos esquartejados por toda a casa e dentro dos poços no quintal. Mataram cerca de 60 ou 70 pessoas. Eles estavam preparados, treinados, mesmo para matar, para fazer mal, para cometer crimes, para violar mulheres, crianças e matar quanto possível. E roubar. Eles conseguiram mobilizar a população, ou as milícias, através da introdução de droga. É anfetamina. Speed. Anjinguila, em Bahasa Indonésia. É tipo de carvão. É que é um maluco. Perdem o sentido. Eles, quando tomam aquilo, ficam fora do controle e pronto. A intenção é matar, é destruir. Pode ser a mãe ou filha, eles matam sem dó. Qual foi a Indonésia que mataram? E morreu porque cortaram com a catanada na cabeça. Foi uma milícia. Foi uma milícia? Por que nos fugir? Porque tem milícia e matar nós, e que nos fugir. Nós não fugir, aqui tem tudo, morrer tudo.
Depois de quase 25 anos de ocupação indonésia e resistência popular, e com a crescente pressão da opinião pública internacional pela causa timorense, Xanana Guzmão é libertado da prisão e a ONU realiza um plebiscito num acordo com o governo de Jacarta, Portugal e as lideranças timorenses. Em 30 de agosto de 1999, o povo teve finalmente a possibilidade de escolher democraticamente entre a integração à Indonésia ou a independência. Eurico Guterres, líder das milícias em favor da campanha integracionista, comandou, entre outros, nos meses anteriores à votação, um show de intimidações e conflitos contra o povo e a imprensa. Prestou a atenção necessária à questão da segurança e os conflitos cada vez mais se agravaram. De um lado, integracionistas, do outro, os defensores da independência. Veio a votação e, apesar de tudo, o povo desceu as montanhas para mostrar ao mundo sua vontade. No dia 30 de agosto, os timorenses pareciam aflitos, como que prevendo o que estava por vir. O ato de coragem teria um preço de sangue. Mas o resultado não poderia ser diferente. Vitória esmagadora pela independência, quase 80% da população. Quem escolheu a independência foi o povo. Nas eleições do dia 30, ali o povo demonstrou. Nem que ele comesse pedra, vivesse sem casa, debaixo do solo, da chuva, ele sempre escolheria uma independência. E como era esperado pelos timorenses, as milícias resolveram deixar sua marca de despedida. Uma fúria. E... se pode compreender, são vítimas. Vítimas de uma manipulação dos militares que pagaram, que inventaram este grupo para queimar a seu próprio país. Desta vez, vamos parar com a brincadeira. Vamos acabar com eles sem piedade. Atrás das milícias estão os generais. Por exemplo, um Barapón, um Iranto e outros generais que saíram vergonhosos de Timor-Leste com a sua derrota. Eles atacaram às 2 da tarde de dia 6 em todo o país. Mas mataram ao menos 8 pessoas na casa do bispo, que fica muito perto, na mesma hora. Quando atacaram a casa do bispo, nós estávamos ali todos e eram militares indonésios, eram polícias e também milícias. Estava dizendo que mandavam tiros, uns mesmo para as pessoas e outros para o ar. Tanto assim que debaixo dos carros que estavam lá parados, estavam 2 mortos. Os timorenses sabiam de que isto ia acontecer. Né? Quando eles voltaram, sabiam. Não foi nenhuma resposta espontânea de ninguém, foi uma coisa planificada, preparada. Em Suai, uma das vilas mais atingidas, localizada na linha de fronteira, a igreja ficou totalmente destruída e os padres foram assassinados. Em mesma hora, exatamente, às 2 da tarde, começaram todo este ataque a nível nacional. No dia 5, foram anunciados os resultados do referendo e o padre de Suai rezou missa para uma multidão pela última vez. 2 padres e um grande número de refugiados foram mortos.
queimaram alrededor de 80% das casas importantes e edifícios de importância aqui em todo o Timor. Queimaram dia e noite, mataram e atemorizaram toda a gente para forçar eles a fugir. Um dos primeiros edifícios a serem destruídos foi a sede dos direitos humanos. Os repórteres foram levados para fora do país e um jornalista holandês foi assassinado e mutilado num bar. Mais um dia de terror e morte. A sede das Nações Unidas era, em setembro, a única barreira entre a vida e a morte. Eram mais de 2 mil refugiados no interior das instalações. Com o país em chamas e a situação totalmente fora de controle, a ONU decidiu retirar seus funcionários de Timor-Leste, abandonando o povo timorense ao seu próprio destino. Foram dias e dias de terror e morte. Nosso comandante foi claro, seu presidente Xanã foi claro. E insistentemente pediu para nós não responder. E foi o que nós fizemos. Apesar de o nosso povo ter sentido muito aborrecido. Porque imagina se nós tivéssemos respondido. Eles teriam justificado que, olha, uma guerra entre timorenses e a presença delas é uma presença mais de apaziguamento. E o mundo, a comunidade internacional, não teria entrado aqui. A 20 de setembro, com a população aterrorizada, refugiada nas montanhas e expulsa para a parte ocidental da ilha, as primeiras tropas da ONU entram em Timor. É a Interfet. Encontraram o país totalmente destruído, arruinado. Foram meses de operações para capturar milícias e restabelecer uma ordem mínima. Nós, da nossa geração, passámos por 3 destruições. Tivemos que começar 2 vezes, começar de novo. E a terceira vez, e agora vamos começar de novo. Para fazer valer o resultado do referêndum e comandar o país no período de transição para a efetiva independência, a ONU criou a UNTAET, a Administração Transitória das Nações Unidas em Timor-Leste. O mandato que recebemos do Conselho de Segurança no final do mês de outubro do ano passado, foi de construir uma nova nação sobre as cinzas do Timor ocupado anteriormente pela Indonésia. Em muitas áreas, a edificação de uma nova sociedade, de instituições democráticas, de um sistema judiciário, de uma nova polícia, de um novo serviço público timorense. A criação de uma nova administração, de um governo, ou pelo menos do embrião de um governo timorense. A missão conta com cerca de 2 mil timorenses e 800 funcionários internacionais. A presença da ONU fez com que surgisse toda uma infraestrutura para atender a seus funcionários, como hotéis, que na verdade são barcos vindos da Ásia, e inúmeros restaurantes. A economia timorense hoje depende dos estrangeiros de passagem, que utilizam o dólar americano e o australiano como moeda de troca nos supermercados só para estrangeiros. A PKF here in East Timor, we have 24 countries
or in different number, ranging from some of the country will have to provide a few, two or three. Some would be close to 2,000. Os soldados, assim como os funcionários da missão, estão espalhados por todo o país, fazendo transparecer uma frágil estabilidade. No plano político, a situação permanece muito confusa. As lideranças, quase todas antes reunidas em torno do CNRT, Conselho Nacional da Resistência Timorense, um organismo político não partidário criado em 98, começam agora a divergir e a se dividir. Surgem novos partidos e aumenta o clima de indefinição. Era impossível pensar que o Congresso Nacional da Resistência Timorense poderia sobreviver indefinidamente como uma coalizão de partidos políticos. O Congresso foi uma demonstração da consciência do povo de debater questões, de execução, para reconstruir escolas, para reconstruir hospitais, para pagar os funcionários públicos, etc., etc., a fazer estradas, não sei o quê. Pois é o governo, é o governo, tem que ter um orçamento e tal, e estamos a receber esta ajuda da comunidade internacional. Aqui é a nossa escola da Associação, a Associação do Futuro. Não só ensinamos a todas as pessoas, povo timor, que querem aprender a língua portuguesa. A partir de agora, nós vamos, o CNRT vai começar a trabalhar de forma a tentar não ser recipiente de apoio, mas de ser, vamos dizer, ator de ações, ator participante de ações. Nesta contagem regressiva no tempo e no processo. Este povo é trabalhador, este povo é sofredor, este povo é determinado. Veja só, 75 destruíram tudo. Destruíram tudo. O que mais afetou o nosso povo não foi a destruição física das coisas, mas roubaram-lhe a alma. Não existem. Por exemplo, ainda estão muitas crianças que deviam andar numa escola, que deviam estar numa vez, três refeições por dia e não têm. Se incrementarmos a educação, vamos começar a despregarmos-nos de cultivar a terra assim, à mão. Ai. Nós vamos traçar um plano de 10, 15, 25 anos, porque daqui a 10 anos o rosto do povo de Timor vai ser diferente. Daqui a 25 anos, totalmente diferente. O desluto. As milícias que atacaram as madres, estávamos isolados. Não tinha comunicação com o seu comando ali na Indonésia. Eram 40 e tal, com 20 e tal armas. As madres tinham ido para Los Palos, levar comer para outras madres que estavam também refugiadas nas montanhas. E um dia antes, elas tinham um encontro com as milícias. E marcou um encontro para vir dar medicamentos e comer. Agora não sei por que no dia do encontro eles mataram as madres. Mas possivelmente que estavam drogados, envenenados. Porque quando eles renderam, trouxeram um comprimido de droga. Ave Maria, graça para de setembro de 1999. Pós-referêndum. Madre Hermínia, Madre Celeste, Jacinto Xavier, foram três das oito vítimas de uma emboscada. Elas eram madres. Jacinto e seus dois outros companheiros eram seminaristas. Havia também dois estudantes
e um jornalista indonésio a serviço da imprensa japonesa. Vindos de Los Palos, de volta para Baucau, foram atacados pelas milícias no meio da estrada e terrivelmente, mais uma vez utilizada pelas milícias nesta grande chacina. Machadadas, facadas e corpos atirados ao rio. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Dá-lhe, Senhor, eterno descanso. 25 de setembro de 2000. Um ano depois, a família de Jacinto Francisco Xavier, um dos três seminaristas mortos com as madres no massacre à beira da estrada, reúne todo o seu clã numa comovente celebração, que dura todo o dia e a noite. Depois um cortejo até o cemitério, um ritual. Uma mistura de catolicismo com algo muito primitivo que lembra um pouco as carpideiras das tragédias gregas. Hey.
era quando ele mãe. E eu não doei. Eu não aguei, mamãe. Catarse, depois o desluto, depois a festa. De novo a alegria. Mais uma prova da força deste povo. Todavia, o povo de Timor não está livre do pesadelo das milícias e também do pesadelo dos refugiados. Estima-se que hoje as famílias estão divididas, com pais de um lado e filhos do outro, casais separados, uma tragédia social. Well, the military, they have been coming in and most of them coming in to stay near their hometown to get the support from people, from the relatives and friends. So one way to deal with them is to deprive them of support. As milícias continuaram atuando na parte ocidental da ilha e continuaram aterrorizando a população refugiada do outro lado da fronteira. E tudo isso culminou com aquele incidente terrível. A área aqui de Nunura fica bem próximo de Maliana, onde houve bastante incidente com milícia. Logo ali, nossa retaguarda, mais uns 500 metros mais para frente, nós já temos a fronteira com a Indonésia. Eles infiltraram pela faixa sul, pelo litoral sul. É por causa da densidade da floresta, da camuflagem, essencialmente da característica do terreno. E tem os familiares aqui em Suai e Ainar.
SAM. Que deu apoio a eles. Então, eles vieram pelo litoral, conseguiram infiltrar primeiro os princípios em Suari, depois foram para Zumalai. Zumalai aqui. Zumalai, depois conseguiram até Ainaro e mais de tempo foram até Alas. And now, some came here, past the border, they came here. And they carried the gun, the arms. They brought the arms with themselves. They want to live here amongst their family, to live in with their families, to see the situation of their family. Are they in good condition or not? And they brought guns also. They want to protect themselves. And if the peoples try to against them, then they will defend themselves. But they said to me, they don't like anymore to hit the peoples here, or to shut the people, or to burn their houses here. Then they should lay down their weapons and they should come to you or to somebody that can take them without their weapons, and then we will, they will surrender to us, yeah, without problems. Nobody's going to hurt them. I'll try to get contact and to ask them that it's better now if you are left by the your leader of the group. Then it's better that you collect now your guns now. If they carry weapons, somebody's going to shoot them. If they surrender their weapons, nobody's going to hurt them. Foram para outro lado, não foram por livre vontade, foram obrigados a ir. Agora, neste momento, muitas querem voltar, mas estão com receio, quer eles refugiados, quer eles autonomistas. Eu acho que devem regressar, porque quem perdeu nessa guerra de 24 anos foram os indonésios. Para os refugiados que regressam, nós costumamos apelar aos fiéis, às populações de cá, para os receberem bem, para os tratarem bem. E quando houver algum entre os refugiados, algum que cometeu crime grande, pronto, deixar que o tribunal não tome medidas, não? Mas as pessoas, esperamos que não tomem eles, não se tornem juízes, eles próprios não façam tribunal a respeito dos refugiados. São que o povo de Timor considerava uma ocupação estrangeira e uma ocupação vexatória. E, portanto, isso só já dá direito a comemorar. Mas, naturalmente, não nos podemos esgotar em comemorações. É preciso pensar no futuro e o futuro constrói-se à mão, artesanalmente. Não cai do céu. Humilhação, desconforto, insegurança, incerteza, pobre do povo de Timor. E o futuro? Conseguirão os timorenses, com todo o seu idealismo, vencer mais esses desafios? São perguntas que não se calam e só o tempo poderá responder. Resistir é vencer. Pátria ou morte, a luta continua. Mamãe.
independência não foi um sonho. A independência foi uma meta. Portanto, o povo feliz, o povo sadio, o povo que diz assim que valeu a pena ter sofrido por esta independência, ter lutado por esta independência.